Olá, você está assistindo ao treinamento do processo eletrônico do Tribunal de Contas do Paraná. Eu sou Sérgio Santa Catarina, analista de controle deste tribunal e tenho a maior satisfação em compartilhar com você a experiência que adquiri nos últimos anos à frente do programa TCE Digital, que tem no portal e-Contas, o canal web do processo eletrônico, um dos seus principais instrumentos de realização. Conforme estabelece a Instrução Normativa 62 de 2011, as entidades fiscalizadas pelo TCE devem utilizar a via eletrônica através do portal e-Contas para encaminhar seus processos de prestação de contas e demais matérias, assim como para receber e responder às citações e intimações. E por falar em prestação de contas, devemos ficar atentos ao prazo final de envio em 31 de março. Como tivemos eleições municipais no final do ano passado, a maioria dos municípios do estado tem novos gestores. São os prefeitos, vereadores e técnicos que provavelmente vão encontrar dúvidas na hora de fazer a prestação de contas. Buscando esclarecer suas dúvidas, o tribunal promove esse treinamento sobre o processo eletrônico. Vamos explicar o passo a passo da utilização do portal e-Contas Paraná em módulos, com orientações sobre o acesso, sobre os serviços e as ferramentas de apoio. Enfim, tudo o que você precisa saber para fazer a prestação de contas dentro das normas legais e dos padrões técnicos de qualidade exigidos pelo Tribunal.